Próxima luta na área 1. Categoria adulto masculino azul e roxo leve. Rodrigo Marques e Gustavo Loureiro. Rodrigo Marques e Gustavo Loureiro. Atenção, atleta Gustavo Loureiro, comparecer à área de luta 1. Atenção, os atletas baixa azul, baixa roxa, a distribuição do absoluto, o grande central, o ATM. Atletas baixa azul, baixa roxa, a distribuição do absoluto, a mesa central, o ATM.